Ah, para cantar para o show, então vou cantar, já que hoje a Mãe Oxum foi tão elogiada, né? A Mãe é poderosa mesmo. A Mãe Oxu é muito poderosa. Yeee, Bessaléo, E bom moréo, Yeee, Bessaléo. Olaná, Oxunde, Olaná. Yeee, Bessaléo, E bom oi Oyee,

Ei eu a eu a tirei, que belo chum, e manjar o que belo chum, eró, ele que bom morreu, hora e aí eu chum, doia manjar, a gente tem que sempre lembrar esses dois dois chás juntos, né?